forever, ever hold it, never mind. Oh, Vai, galera. Ah, Felipe! Vai, boladinha, vem a volta dele da CR hoje, galera. Eu falei que ia gravar ele, mas vou tomar a poeira dele, mas vou gravar ele. E a saídinha de boca, eu já gravei. Tá meio destrelado, velho. Tempo a gente não anda.
serzinho aqui, né? Olha lá, Luquinha. Aí, João. Olha a serra lá, ó. Mostra a brutalidade, moleque. Aí, ó. Isso aí, ó. Olha a serra aí, ó. Fala, gordinho, Zé Luciano. Fala aí, gordinho. Rapaz, consegui chegar de patrão aqui em cima hoje, tá? Nem parece da outra vez que sofri pra chegar aqui.